Mais um modão apaixonado, e essa moda é muito boa. É dos nossos amigos Delmiri e Delmon. Vamos lá! Hoje completa um ano e 9 dias que o meu amor desta cidade mudou. Ela foi embora dizendo que me escrevia e até hoje nenhuma carta enviou. Será que ela não se lembra mais de mim? Ou será que sua escada descaviou? Só sei dizer que o meu peito foi ferido e até hoje ainda não cicatrizou. Todas as tardinhas eu vou lá no bambuzal que tem de frente da casa onde ela morou. Ainda existe aquele banquinho de tábua que foi onde nosso romance iniciou. Nos bambus vejo letras e corações que sorrindo um dia ela desenhou, porque estava com seu nome gravado. Por maldade a metade dele alguém rasgou. Vou andando angustiado e com o coração a pulsar. De madrugada cada passo faz um eco e entre eles ouço a voz dela me chamar. Então meus olhos procuram ver a imagem dela, não encontrando eles começam a marejar. Meu Deus do céu, tenha piedade de mim. Faça o mesmo.